Olá pessoal, quem fala é o Anderson, estou de volta aqui com o Pokémon Urânio. E esse aqui vai ser a última parte, né? Vou dar um jeito de finalizar nessa série, porque acho que mais de um ano que eu tô fazendo essa série do Pokémon Urânio, né? Tem rolando, rolando, rolando. Mas então vamos parar de enrolação. Ih, desabilitou o negócio aqui. Ah, beleza. Alguma coisa no Mistério Gif aqui? Ah, pra quem não viu a live do Pokémon Urânio, o jogo agora tá em português, mas não 100%, né? Eu não sei se é a última atualização que eles fizeram. Eu atualizei aqui. Daqui. Quem viu a live, eu participei na Liga Pokémon, né? Aí aconteceu com os eventos, né? Quem não viu, veja a live pra ver a surpresa, né? Tia! Bom dia, Bazaar! Seus pais estão na outra sala. Vinha, vamos visitar eles. Mamãe! Minha querida. Seu pai trouxe ela para casa não faz muito tempo. Ela ainda não acordou. Talvez demore um tempo até que ela se recupere. Ainda assim, após longos 10 anos, é muito bom ter toda a família reunida em um lugar só. Tô imitando a velha, tá, gente? Tudo graças a você, Banzai. Você juntou nossa família novamente. Sinto como se um imenso peso tivesse sido removido de meus ombros. Estou muito feliz que estamos novamente juntos. Ah, isso foi um temporizador do forno. Eu fiz alguns biscoitos. Me deixe pegar eles agora. Vai lá, tia. Deixa eu arrumar um negócio aqui. Lucille. Não há forma de saber o quanto de dano a interface Kuri causou na mente dela. Ou mesmo de quanto tempo era levar para desfazer o dano. Mas farei o que for necessário. Eu renunciei ao cargo do chefe dos patrulheiros de Tando. Nossa, sério aí, pai? Que é isso? Cuidar dela agora é minha maior prioridade. Prioridade agora. Lucille, um dia você irá abrir seus olhos novamente. Fiz biscoitos para todos. Ou seria bolachas? Biscoitos. Aqui, para você. Biscoito de lava? Como assim, tia? Não coma rápido demais. Acabou de sair do forno. Ei, Banzai, uma carta chegou para você. Parece que desde a vitória no campeonato, Titando, você tem recebido muitas cartas de fãs. Oh, quem desse força assim do meu canal, velho. Está na mesa na outra sala. Por que você não pega ela? Tá. Eu tô vendo uma. Honrado Banzai, há uma agitação no vento. Os deuses murmuram na profundeza. Uma tempestade se agita no horizonte. Nosso vilarejo logo estará em perigo. Sem a sua ajuda, Tsuken. Tsukinami cairá. Hinata e Kaito. São os. Aqueles líderes de ginásio que são. É um casal. O que diz na carta? Por isso é tão formal que não quis sequer tocar nela. Bem, isso certamente é muito vago. No entanto, eles não iriam pedir reforços. Ao menos fosse algo sério. Me pergunto se isso foi uma coisa dos piratas. Se isso é um problema de pirataria no leste de Tandor. Sei que os patrulheiros estão tendo dificuldade em manter eles sob controle. Talvez eles precisem de ajuda. O QG dos patrulheiros fica na cidade de Angelure. É um bom lendário chamativo, mas também é conhecido por ter piratas e todas essas gentalha. Quanto mais a oeste você navegar no mar, ditando mais traiçoeiro e sem ordem ele se torna. No entanto, se existe alguém que pode lidar com esses tipos de problemas, esse alguém é você, Banzai. Obrigado, pai. Bem, se você me der licença, eu tenho que cuidar da Lucille. Mas você alguma hora precisa de mim, saberá onde eu estou. Tá bom, pai. Deixa eu ver. Ah, tem mais evento. Oh, tanta coisa que tem que fazer nesse jogo ainda, velho. Será que eu tenho que... Ei, espera aí! Ah, é você mesmo?
Ah, oi, é bom te ver, Banzai. Acho que andamos num círculo completo, né? Nós estamos de volta à cidade Moki, onde tudo começou. Ei, eu queria te dar os parabéns de novo por ter se tornado campeão. Haha, você deve estar cansado de ouvir isso. Bom, você mereceu. O que você fez nesse estágio, indo contra o Gamma Urani? Não existe ninguém na região mais especial do que você. Eu falei sério. Nossa, meu pai queria que eu dissesse pra você vir para a nossa casa quando você tiver tempo. Acho que ele tem algo pra lhe dar. Ah, perdi a última fala. Tá bom. Vão lá na casa do rival aqui. Tá aí. Banzai aqui. Bem-vindo à nossa casa. Você é sempre bem-vindo aqui, Banzai. É. Ai, ai. Tô tudo em inglês. É o que eu falo, tá? Tá tudo... Quer dizer, não tá tudo, não tá 100% traduzido em português. Uma carta do Interpol, é isso mesmo que eu li? Ah, gente, eu... Sério, eu fiz tanta coisa aqui. Esse jogo é grande, velho. Que deu mais de 40, já uns 43, 44 partes, né? Mas... Ainda mais eu que eu gravo tudo, né? Então... Vamos ver. Bom, eu que sei que também que é... Tem que pegar uns lendários, né? Que ele habilitou um deles, é o Akitan. Né? Que eu enfrentei lá... Na liga Pokémon, quem não viu na live, né, veja, né, que ele aparece lá e falou que quando tiver tempo pra enfrentar ele de novo. Eu só queria que o pessoal traduzisse o jogo todo. Eu não sei se todo mundo ainda joga, né, porque... Pra quem tá começando Pokémon agora, deve estar feliz da vida, tá tudo traduzindo em português, né? Quer dizer, pelo menos no começo do jogo, né? Eu suponho. Eu não testei no começo do jogo pra ver se tá tudo ok ou não. Tá bom, pai do Theo. Ó, Waterfall. Ai. Por enquanto eu não vou mexer nesses eventos extras, não, porque. Tô querendo fazer o seguinte: eu tô querendo ir na liga do Pokémon de novo pra ter finalmente enfrentar o Theo. Porque foi interrompido, né? Vamos ver o Fusitor Professor aqui. Bom, olha quem está aí, Banzai. Ai, você saiu muito bem. Você é o campeão de Thundur. Não somente it, mas você salvou a região e salvou a Lucille. E pensei que tudo isso começou aqui, nesse laboratório. É isso, e lembre que, de certa forma, eu espero ver o Theo tentando acompanhar você como sempre. Eu acho que ele mudou bastante, mais do que você. Esse é o poder da propriedade, certo? Não tem graça nenhuma. Acolho que nos... que nós desenvolvemos para Pokémon Nuclear funciona perfeitamente. Isso pode restaurar a personalidade deles para o normal. Enquanto conversamos, os patrulheiros estão liberando as rotas 08 e Vinoville. Logo elas devem se tornar habitáveis para as pessoas e Pokémon de novo. Ei, se você tiver uma chance, eu sugiro que você os visite. Eu tenho certeza que as pessoas ficariam entusiasmadas se o campeão fizesse uma aparição. Isso me lembra, agora que você é campeão, Banzai, prepare-se para ser o centro das atenções. As pessoas amam seus ídolos, além disso, você é o herói de Thundur.
Você provavelmente espera muitas cartas de fãs e muitos desafios, o que faz com a sua fama nova escolha sua. Você pode desafiar a liga de novo e ter a sua batalha muito aguardada contra o Theo. Ou você poderia ir para uma área tipo Cidade Angelura e o Território Sem Lei, depois de tanto leste. Pessoalmente, ficaria bem entusiasmado em trabalhar em sua Pokédex. Se você continuar a capturar mais tipos de Pokémon, eu tenho certeza que eu posso achar algum tipo de recompensa para você. Oh, isso me lembra. Eu tenho uma coisa que pode te ajudar com isso. É uma invenção que meus engenheiros e eu estamos trabalhando no laboratório. Eu chamo isso de Pokéradar. Teve Pokéradar. Ah, mas aí colocou Pokéradar no Inter Chave Osso. O radar ia ajudar você a achar um tipo específico de Pokémon. Apenas eu ative isso no mato alto e o Pokémon irá ser atraído pelo som que o aparelho faz. Os meus cientistas disseram que isso aumenta a chance de achar um dessas habilidades especiais, ou até mesmo Pokémon Shines. Eu tenho certeza que você fará um bom uso disso. Ok. Isso. Eu sou um expert em purificação nuclear. É pouco tempo, né, minha filha? Você tem algum Pokémon nuclear que precisa ser curado? A sua aparência e tipo vão continuar. E eles não vão mais desobedecer ou atacar mais. Não, não tô com nenhum aqui agora. Se eu tiver algum Pokémon corrompido, me traga. Eu irei curá-los. É o Asma. Meu Deus, esqueci o que fazia um som de porco, velho. E eu, seu carinha? Você gostaria que eu explicasse como uso o Pokéradar? Vai. O radar ajuda um treinador como você a localizar Pokémon selvagens. Principalmente os raros. Uma vez que você ativar a grama alta... Ah, o professor já falou isso. Tá, chega. Uhum. Tá. Beleza. Você vai querer transpor... Toque repelente antes de iniciar o encadeamento com o radar. Caso contrário, os encontros regulares de Pokémon irão quebrar sua cadeia imediatamente. Espero que eu volte com o Pokéradar e dê excelentes resultados. Espera, né? Não, terminando isso aqui, velho. Vou jogar é só por fora mesmo, porque... Bom, como que o final ficou muito avacalhado na live? Deixa eu ver se eu tô... Splendid Fogo aqui. Não, ainda tem um... Não. Tem um espaço aqui pra colocar um Pokémon. Deixa eu ver se dá pra acessar com o computador aqui. Vou retirar o Splendid Fogo. Tá no nível 35, né? Ah! Olha quem tá aqui, Urani. Só que aqui ele tá... Forma alfa, né? Tem que ver depois um indo pra evoluir pra beta. Gamma Ray, Radio Acid, Protect Hall Life. É. Eu não vou usar por enquanto, né? Vamos. Vamos fazer com o tal. Vou corrigir que eu ficou avacalhado na live, né? Que é. Não, é Fly, meu Deus. Que eu tô viajando aqui. Victor Holt. Tá, vamos mudar o. Vamos logo pra... Não. Não, é, né? Vou usar o Splendid Fog. Beleza. Agora vamos retirar o Gyarados, que ele tá... 68, ótimo. Vamos dar uma cura para vir das dúvidas, né? Bom, deve rolar mais algumas batalhas aqui, né? Igual do que teve na live.
porque eu fui convocado na live que não tava tocando a música nem nada, velho. E eu nem verifiquei isso. Isso que... A gente vai fazer o seguinte, eu vou... enfrentar os carinha tudo aqui. E vou gravar só a parte quando eu chego no hotel. Aí eu finalizo aqui com... Opa! Ei, Banzai! Banzai, é Raven. Lembra da última vez que batalhamos? Vamos ter uma revanche? Eu primeiro que não vai ser uma repetição da última vez. Vem encontrar o perto da Rota 10. Ah, agora não, meu filho. Agora que vai pra batalha aqui. Tudo misturado. Inglês e português. Bom, vou dar uma pausa aqui e vou... até chegar no hotel. Opa. Bom, pessoal. Eu ia mostrar só do hotel, mas como que mudou o esquema aqui? Os dois líderes aqui já não são outros. E agora eu vou enfrentar o do dragão. Eu já enfrentei o do fogo. Eu enfrentei esse dragão. Porque do dragão eu enfrentei junto com o Theo, né? Aqui eu vou enfrentar sozinho. É o Varian. Vai ser interessante enfrentar ele. Bom que vocês aproveitam. Escuta a música que eu tava dançando durante a live, né? Sempre que descemos do pico da montanha Lotanit, mas essa região merece lembrar do poder dos dragões. Você que se provou nos 5 testes, tem o que necessário para nos derrotar com força total? Escute nossos gritos de batalha. Tá, já sei as regras. Tá, vamos lá. Agora é mais difícil, né? Porque eu enfrentar ele sozinho. Vou usar os de baixo nível mesmo, por enquanto. É trabalho de equipe, né? Eu falei isso durante toda a série. Trabalho de equipe. Vai upando os mais fracos aqui, mas causando dano, aí os mais fortes já... o trabalho é menos. Hydro Pump mesmo. Tem mais chance de errar, então vou usar a Aquatei por enquanto. Na forma Mega, Megas tá indo muito bem. Ó, derrotou do Seraph, velho. Tá muito bom, velho. Nível 69, ótimo. Subir mais um pouco. Próximo. Vai continuando. Vou usar uma quateia. Esse negócio de sinalizador, tio. Nossa, velho. Esqueci que é super efetivo. Ele deixou tonto. Olha o droga. Ah, droga. Um bicho inseto. Ah, por que tu foi super efetivo? Isso não é... não pode ser copo de inseto, então. Ah, qual que pode... quem que eu vou usar aqui? Eu não sei se é de gelo, eu vou usar o Sekamata e usar... explosão de fogo. É inseto contra inseto agora. Oh, droga. Ah, fé. Você tá brincando. Ótimo. Vai, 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 vai. Isso!
Nossa, foi quase pro 71. Alpico. Não. Deve estar mandando Pokémon de gelo, velho. Chegou, de ataque, velho. Ah, ainda tá tonto, velho. Ah, não, velho. Você quer matar? Esse golpe tá sendo bem inútil, hein? Mas eu confundi ele. Só vem Pokémon de gelo, velho, em vez de dragão. Não, ele tinha falado dragão, velho, mas... Tá vendo só os Pokémon de gelo? Não. Tá, vai fogo, fale. Explosão de fogo. Ainda tá tonto. Ah, droga, velho. Nossa, avalanche. Ai. Sai daqui, falou. Graças a Deus, velho. Perdido. Vai finir. Não. Aquele dragão gelo, né? Toma. Ah, é porque é tipo dragão também, né? É gelo dragão, ele anula. Ixi. Vamos usar o S51A. Vamos usar os primeiros que estão na fase de 70. Pra upar mais psíquico. Ótimo. Pior que eu, como eu usei o Mega no Gatos, eu não posso usar o Mega no S51A. Eu tenho que ganhar dele assim. Quase, só fazer uma gotinha. Isso aí. Não faz. Não. O laser pulso. Tá, eu sei. Na live, eu acho que não rolou essa musiquinha. Vou só nisso. Valeu, ótimo. Ah, não é muito efeito. É droga. Deixa eu usar. Nossa. Acerto crítico. Esse pulso negro será aqui. Ótimo. Ótimo. Ele não se moveu. Continuar com o pulso negro. Deu bom. Ah! Droga. Usou esse nível 100, com alcance. Com alcance dá conta do recado. Quer ver? Usou o Kleber Hammer. Toma! Não é muito efetivo, mas causou dano grande. Hahaha!
Impressionante. Veja que você comanda seus pokémons com grande inteligência e respeito. Um treinador mais fraco não triunfaria sobre nós. Deve me curvar perante a sua superioridade. E você dói, Banzai? Aê! Agora sim foi enfrentar o Theo, né? Sim. Aí o Patai vai ser na lava. Só ver uma... Ah, ainda bem. O microfone tá ligado aqui. Não imagine ficar sem áudio do microfone aqui. Na live foi sem o áudio da música, né? Do áudio do jogo, aliás. E finalmente vou enfrentar o Theo da Liga Pokémon. Bem, aqui tá. Nós tá em inglês ainda, né, velho? Isso que é foda, fica parte do jogo em inglês e outro português. Mas o importante é finalizar isso aqui. Ó, velho, que música legal. Oh, oh, nível 80. Ai, vou ter um pouquinho de trabalho. É, mas trabalho em equipe, velho. Nossa, tirou quase todo. Nossa, Rickane de novo. Não. Isso. Sim. Caiu. Isso. E a Nucleon. Não. Aquateio. Do voz. Nossa. A Nucleon tava todo... O golpe vai ser super efetivo, velho. Luberog. Pô, a música é porradão, hein? Ah, não, velho. Você tá de brincando. Que isso, velho? Como assim, velho? Ah! Esqueci do S que eu tenho um A. Ele aguenta. Pelo amor de Deus, aguenta! Nossa! Aguenta, aguenta, aguenta! Aguenta! Não. Ah, velho.
Nossa, vai, ataca, não erra. Ótimo. Nossa. Ai, espera aí, castreza ou de água, né? Eu tenho isso aqui. Ai, não! Era pra ter mudado, velho. Sei lá, bem. Ai. Entra bomba. Não, não, não. Ah, ufa! Meu Deus, tira 100% de energia. Vai. Eu pensei que essa batalha do teu ia ser mais fácil, velho. Mas aqui no núcleo vacalhou tudo, velho. Minhas magic. Não. Mete isso aqui. Nossa, velho. De ataque. Vai. Meu Deus, velho. Não me esperava que essa batalha seja difícil, velho. Aerolune. Não. Quebrar molde. Entrou bom, por favor, não erra. Isso! Ah, vai. Essa batata tá puxada, velho. Vai, hidro bom, não erra. Ah! Tem que usar hidrobomba sem errar. Isso! Por favor, tira tudo, tira tudo. Ai. Isso! Não, véi. Metallix, ótimo. Não, continua com Sekamater. Explosão de fogo. Toma! Efetivamente, é porque ele é fogo planta, né? Fogo é forte com... É, quer dizer, planta metálico. Aguentou! Manda outro! Ah, não vou usar nem meu Achilles aqui, velho. Isso! Nossa, velho! Ah, a musiquinha foi normal, velho. Oh, essa batalha foi... não sei o quê. Diversão do Banzai, de novo. Você é brilhante, Banzai. É, obrigado. Tá. Finalmente, frente. Consegui derrotar o Theo, né? Banzai. Parabéns por tornar um novo campeão titando. De novo. Ai, por favor, me segue. Beleza.
Lembra da outra vez, deu um bug na hora de sair, subir os créditos depois do Hall da Fama. Agora tô com vocês, né? O Gerson não entrou aí. Aí entrou. Ai, beleza. Aí, campeão, parabéns. Isso aí. Só clicar aqui. Pelo amor de Deus, não vai travar de novo. Ah, beleza, não travou. Ai, bom, pessoal. Tá aí, agora só passa nos créditos, né? Na live o jogo bugou e fechou, né? Bom, pessoal. Tá aí finalizado. Não vou fazer mais nenhuma parte do Pokémon Urania. Vi que tem mais eventos no jogo, mas... não chega. Tô mais de um ano fazendo essa série, velho. Finalmente terminei. Já terminei o... Libra Espíritos também, né? Agora o Pokémon Urânio. Eu vou dar um jeito de terminar o Tempo Limit Park, né? Aí, tem que fazer outro, tentar fazer outro final do Libra Espíritos também. Bom, eu espero que vocês tenham gostado dessa série, né? Ficou meio longo, foi meio cansativo também, né? E... eu acho que não vou fazer mais nenhuma série de Pokémon, velho. Pokémon é muito longo, velho. Bom, eu espero que vocês tenham gostado, né, dessa série, né? Pensar de tudo, né? Se vocês gostaram, né, clique em gostei. Se gostar pra caramba, favorite e compartilhe nas redes sociais. Pra quem não é inscrito, se inscreva no meu canal pra ver outros jogos, né? Eu vou dar um jeito de finalizar o Templinho de Park, né? Mas primeiro tem muita coisa que tem que fazer nesse jogo ainda, né? Vai demorar um pouquinho pra ter que zerar ele. E vou ver outra série também pra finalizar, né? Ó, quer dizer, outra série pra começar, né? Pra colocar no canal. E... o que? Pode dizer mais também, né? Eu tô voltando com algumas coisas aqui no meu canal, né? Que tipo... meu canal do Dailymotion, eu vou voltar a botar os vídeos neles, né? Além das gameplay que já fiz aqui no canal do YouTube, né? Alguma coisa inédito também, né? Uma coisa diferente, né? Eu tenho que voltar com o canal do vídeo também, que tá parado. E o que mais? Voltar... bom, não é bem voltar, mas é pra... melhor, ficar mais presente nas redes sociais, né? Eu tô muito parado. E ver, ó, alguns inscritos estão fazendo alguns jogos, né? Que eu vou colocar no canal também, né? Muita gente tá esperando algumas séries também, né? Eu vou dar uma olhada porque... ultimamente eu tô pegando muita série do Zero Cop, só que... ultimamente não tá tendo muita tradução, né? Muita postagem, então... salvando o progresso, ótimo. Voltei pra casa. Bom, pessoal. Tá aí o... acho que eu já dei todos os recados, né? Amanhã eu vou ver... qual série que eu vou colocar no canal, né? Se eu, alguma parte do Tempo de Park. Que eu comecei como live, mas... como que o jogo ele é grande, é muita coisa. Eu vou gravar e postar no canal mesmo. Porque acho que fica menos cansativo. Porque aí eu faço os cortes que eu preciso e tudo. Aí o pessoal pode ver tranquilo.
E alguma outra série, né, que... Vou ter que dar uma olhada, né, o Denvi me ofereceu outro jogo pra colocar no canal, né. Vou dar uma olhada e... deixa eu ver mais alguma coisa. Bom, se eu esquecer alguma coisa, eu falo amanhã no próximo vídeo. Beleza? Bom, pessoal, fica com Deus e abração. Fui!